Gratidão em Cristo Jesus por cada líder de equipe e sua participação de excelência, a cada equipe por sua dedicação e produção nas apresentações e brincadeiras. Obrigado à equipe eclesiástica e a todos os voluntários que se empenharam com a alimentação, recepção, organização e limpeza. Ah, quero também destacar o empenho da juventude cristã com uma presença especial de 39 jovens, faltando 5 para fechar o segundo seminário maior 2019. Na mini Olimpíada Skill tivemos 58 crianças convidadas e as que frequentam, e 14 crianças da Nação Caimbé, totalizando 72 crianças. Recebam Nação Caimbé e aos que leem e ouvem o óleo da alegria e renovação pelo Espírito Santo de Deus.